Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Robson, mas já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal, não custa nada de graça. Vou mostrar aqui, gente, o circuito tá disponível aqui, ó, gente. Sarin, eita, Sarin, Vauban e Nova. Confesso que a Sarin é um dos meus personagens mais que eu gosto mais de jogar, os meus preferidos aqui, tá? Bom, Nova, você pode fazer a missãozinha, quer ver? Dá até ali pra farmar, Nova Speed, pra acelerar os inimigos. Ou Interferência, pra deixar o bicho mais lento, né? Aquele bicho que vem estourando aquela bomba. Tem vários, dá pra jogar bacana com ela. Valbanzão, controle total, né? Missão, até missão de defesa, tá? Puxar os inimigos, sobrevivência também. Agora, Sarin, se você quer fazer Santuário Elite, de boa. Vou deixar aqui no finalzinho do vídeo aqui, gente, a build da minha Sarin. Mostro aqui rapidinho pra vocês, mas depois eu mostro pra vocês com mais detalhe no encarte. No finalzinho do vídeo, tá? Sarin. Pode ser Sarin pra isso aí normal, gente. A Sarin é muito boa. O que acontece, gente? Ó, se eu só sair daqui um pouquinho, tá? A Sarin em específico, você vem aqui, ó, em navegação. Como você consegue ela? Olha como é um pouquinho chato. Você vai ter que liberar até Sedna, né? Presta atenção, em Sedna, né? Vai ter uma missãozinha de assassinato. Cadê? Aqui, ó. Assassinato. Pra poder matar esse personagem aqui, você vai ter que pegar uns pontos aqui, ó. Em arena aqui, ó. Tá vendo essa arena aqui, ó? Você pega uns pontos de julgamento, tá? Pra poder fazer aqui também, ó. Certo? Aí depois você faz isso aqui. Eu demorei, acho que foram 4 horas pra farmar com os pontos de julgamento, tá? Com os pontos eu demorei 4 horas. E um ótimo personagem. Com isso, o que você vai fazer? Santuário Elite, tá? Aqui você farma muita Relíquia Radiante. E também eu tenho um vídeo sobre Rota de Platina, tá? No finalzinho do vídeo eu vou deixar a build da Sarin e também esse vídeo que eu fiz sobre Rota da Platina, beleza? Bom, pra começar, pra você pegar a sua Sarinzona, vem aqui, ó, em navegação, tá? Você tem que fazer a jornada de Duveri. Beleza? Tá aqui, ó. Duveri, certo? E clica em circuito. Só vai liberar o circuito, gente, depois você clicar aqui em Duveri e fizer a jornada, beleza? Vou tirar o jogo solo por enquanto aqui. Tá? Clicou aqui em circuito. O que vai acontecer aqui, ó? Você vai escolher o seu personagem, vai ter uma semana pra poder pegar os pontos aqui e liberar, tá? Ó, cliquei aqui. Olha lá, tem certeza? Beleza? Vou dar o OK aqui, tá? Com isso, ó, eu tenho 5 dias pra poder farmar ela. É meu, ó. Eu acho que aqui mais ou menos umas 2 horinhas. No aço demora mais, viu? Mas aqui é o normalzinho, tá? O que acontece pra mim, gente, ó? Esse mod aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É o mod da Sarin. Tá vendo? Na minha conta mais ser a zero, eu não. Ó, pra vocês verem aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, ó. Exibir perfil. Ó, tá vendo aqui, ó? Minha conta mais ser a zero, tá? Essa conta aqui eu não posso ter troca, tá? E não tenho acesso, ó. Olha que eu não tenho acesso, quer ver? Eu não tenho acesso aos mods de sindicato aqui, ó. No cantinho, tá vendo? Olha lá. Mas seria número 3 pra cima, tá? Como eu não subo de maestria, tá? Então aqui eu fico preso em algumas coisas, mas tá aqui em dúvida, tá? No circuito, eu posso pegar esse mod que é muito bom. Show de bola? E com isso, você vai fazer missõezinha, você pega o BP, ó, você pega o BP dela lá no finalzinho, mas pega o neurovisor, chassis, isso aqui é chato de pegar, viu? Tá? Rapaz, esse mod, antigamente, muito antigamente, valia platino, agora não, porque a nerfou, tá? Mas aproveita aí e faz seu personagem, tá? Vou iniciar o circuito aqui, ó. Só pra vocês terem uma ideia como vai funcionar. Pra gente finalizar aqui, tá? Então, assim, ó, no encarte finalzinho, vou deixar a Rota de Platina, que é um vídeo que eu fiz com a nossa Sarin, e também vou deixar pra vocês aí, pra build da Sarin Zona, tá? Depois se você pegar essa Sarin, rapaz, o mundo abre pra você, tá? E temos aqui um pra disposição, eu tenho aqui, ó, Nova, Mesa, Octavia, tá? Então eu vou escolher um personagem aqui, ó, certo? Escolha as armas que estão à disposição, também, ó, pega aqui, ó, vou pegar aqui, ó, pegar a Glaxion. Vou pegar essa aqui também. E nessa arma aqui melhor. Sol e lua, né? E essa aqui, certo? Eu vou entrar aqui, ó. Entra a missãozinha aqui, tá? Aqui dentro. Já começa a fazer as missõezinhas. Beleza, gente? O mais fácil, você fazer o seu jogo aí, ó. Vou ter saído do circuito. Faz o seu jogo em público, tá? Eu deixei solo, mas faz em público, tá? Ó, vou só deixar aqui rapidinho a build da Sarin, pra quem quiser copiar. Mas eu vou ficar aqui no finalzinho que vai ficar o vídeo, tá? Pra vocês aí. Lembrando que. É hoje eu vou fazer um videozinho sobre o novo jogo que a gente vai tá jogando a partir do dia 15, tá? Vou falar um pouquinho sobre ele já já no vídeo da noite pra vocês, tá? Deixa eu pegar aqui nossa Sarin. A build aqui, gente, é da Sarin Prime, mas, meu, vai por mim. Pode fazer normalzinha, não se preocupa, tá? Tá aqui, ó. A build, tem até a build Santuário que eu deixei aqui prontinha pra vocês. Ó lá, Santuário Solo, tá? Mas se é zero, tô com a Sarin Prime, mas faz na normal que você não vai se decepcionar. Ó, a frame, ó. Nota 10 aqui. Falou, gente? Deixa o like no vídeo. Lembrar aí, no finalzinho apareceu aqui, ó, os encartes, tá vendo? Rota de platina com a Sarin e também a build explicando passo a passo como ela funciona aí na porra da iada aí. Falou, gente? Até mais. Deixa o like no vídeo. Até mais. Valeu. Tchau. Oi, antes de mais nada, tem que finalizar a live aqui. Ou live não, é?
antes de finalizar o vídeo, né? Quero convidar você para participar das nossas lives a partir das 8 horas na Twitch, de segunda a sexta. Das 18 até as 23 horas, você me encontra lá, tiramos dúvida, tem sorteio, dá pra jogar junto, tem Discord, vem participar das nossas lives aí, vai se divertir muito aí, falou? Até mais, valeu, deixa o like no vídeo, até mais, tchau. Se inscreve no canal, hein? Tchau.